eles tiveram. 6 bilhões. Imagina na mão do ministro Tarcísio o que poderia ser feito com esse dinheiro. Poderia, por exemplo, ter que concluir Porto Velho Manaus, que é um anseio da população do Amazonas. Então, a bancada do Amazonas, a bancada de Rondônia, com toda a certeza, poderiam, né? Até sugerir isso aí. Nós poderíamos recapear uma parte considerável da malha rodoviária do Brasil, o ex-dinheiro nas mãos do Tarcísio, como...